Opa, tudo bem? Bom, vamos lá. A gente montou o joguinho lá, né, dos cetáceos, né? Tá funcionando o jogo, tá marcando o placar, guardando no local storage e tal. Mas eu gostaria que, uma vez que você carregou a tela, você pudesse ficar offline e continuar jogando, tá? Tem dois jeitos de fazer isso. Um jeito é deprecated, quer dizer, tá sendo descontinuado, não é mais recomendado, que é usando um arquivo de manifesto de cache. O outro jeito, que é o jeito novo, que é o recomendado, que é o que o W3C recomenda hoje para você usar, é você escrever um service worker. Acontece que escrever um manifesto de cache, além de ser muito mais simples do que escrever o service worker, para uma aplicação como essa, que tem pouquíssimo JavaScript, escrever o service worker é um trabalho que talvez não compense, embora não seja muito complexo, tá? Além disso, tem um detalhe importante, que é o arquivo de manifesto de cache funciona no Safari, tá? Então vai funcionar para o pessoal que tem iPhone. E o Service Worker ainda não. Há esperanças de que, numa atualização próxima aí, tá para sair versão nova dos sistemas e tudo, e que a Apple atualize tudo e passe a adotar uma porção de coisas, inclusive não só o Service Worker, mas uma porção de coisas que são novidades que surgiram nos últimos anos no HTML5, no JavaScript, no CSS, e que o Safari está se tornando o novo Internet Explorer, né? Então vamos torcer para essa atualização, mas enquanto isso eu não vejo nenhum bom motivo para eu não escrever um manifesto de cache aqui, né? Então a gente vai seguir com o arquivo manifesto de cache, ok? Muito bem, vamos ao Google Cache Manifest. Olha aqui, pegamos um artigo do HTML5 Rocks. Aqui tem o exemplo, tem tudo, eu só quero a sintaxe do arquivo, na verdade. Essa aqui, olha só. Esse é o mais simples, tá? Ele pode ter outros cabeçalhos, aqui embaixo tem exemplo, ó. Outros cabeçalhos e etc. Mas eu quero desse jeito aqui, que é o jeito mais simples que tem. Muito bem. Então, primeira coisa que eu vou fazer é rodar um find. Olha aí que legal. Isso aqui me lista todos os arquivos. Muito bem. Eu vou chamar o meu arquivo de cetáceos.appcache. Muito bem, aí vamos começar aqui, ó, tirando esse início, deixando só os arquivos que de fato interessam. E escrevo no começo aqui, cache manifest. E isso deve ser o suficiente. Tem mais umas coisinhas que eu preciso fazer. Uma delas é. Ah, sim, isso é importante. Eu vou mudar o nome desse arquivo. Ao invés de cetáceos HTML, ele vai se chamar index.html. E aí, vou editar o arquivo aqui, vou colocar index.html, vou colocar também ponto assim. Vou mover essa pasta. Ah, puxa. Eu só renomeei lá no desktop mesmo. Então, desktop www. Vou colocar em cetáceos.meu.br e vou colocar dentro da pasta cetáceos. Acho que está tudo aqui dentro. Vou editar o index e vou colocar no começo do HTML
esse atributo, olha, manifest. Apontando para o manifesto de cache, que se chama cetáceos.appcache. Muito bem. Aba anônima, network, na pasta errada, é aqui que eu tenho que colocar isso aí. Pronto, outra chance para mim. Muito bem, acho que ele não chegou nem a ler o arquivo de cache. Tá lá, manifesto cetáceos app cache. Ah, não, tá aqui, olha só. Não aparece na aba network, mas ele baixou de fato tudo que precisava, inclusive a pasta img, que essa não era necessária, né? Vou remover do arquivo de manifesto. Essa aqui, esquece, essa aí não precisa. Muito bem. Muito bom, tá aí. A aplicação agora está toda no cache. Então, teoricamente, as passagens deveriam ser instantâneas, e se eu fizer assim, isso não deveria ser um problema. Olha aí que legal. Tá funcionando. Show! Facinho, né? Facinho. Eu tenho usado o Cache Manifest em várias situações, ao invés do Service Workers ainda, tá? Quando você precisa fazer um controle mais minucioso do que está no cache ou não, quando você precisa que a sua aplicação processe coisas depois que o usuário fechar a janela, que ela funcione em background e tal, aí Service Workers é a resposta. Mas se você simplesmente precisa que alguma coisa entre em cache, que a aplicação funcione offline e pronto, o Cache Manifest, além de ser bem simples de escrever, vai funcionar no Safari. Então, tenho usado desse jeito, beleza? Bom, em seguida eu vou subir essa aplicação no GitHub e vou deixar o link aqui na descrição. Tá? Deixa seu comentário aí essa semana. Foi legal? Valeu a pena? Devo continuar fazendo vídeos assim, escrevendo uma aplicação em tempo real? Você acha que é produtivo, é útil? Vocês estão aprendendo alguma coisa com isso? E deixa nos comentários aí também, a gente está já escolhendo os vídeos das próximas semanas, que dúvidas você tem, que assuntos você gostaria, sobre o que você gostaria que a gente fizesse vídeo aqui, beleza? Valeu!